fala. Você dá oi? Oi! Que vergonha, né? Primeiro vídeo que a gente faz assim, vamos lá. Oi, cara de boi! Hoje eu estou aqui com uma convidada ilustre, inusitada, nova, que vocês não conhecem, vocês nunca ouviram falar, que é a Lola. Hoje a Lola tá aqui pra mudar o tom do cabelo. Vocês lembram do último vídeo que ela tinha o cabelo azul? Então hoje nós vamos mudar o cabelo dela para roxo. É My Little Pony. My Little Pony! Então, se você quer ver todo o processo do cabelo dela desbotado no azul, com a raiz crescida, virando esse cabelo roxo, que lindo, maravilhoso. Continua assistindo o vídeo. Tá, e se você ainda não deu joinha nesse vídeo aqui, aproveita a viagem e dá o seu joinha embaixo do vídeo. Vamos primeiro dar uma olhada em como estava o cabelo da Lola antes. Todo desbotado, todo cagado e com uma raiz crescida gigante. Vamos primeiro dar um jeito nessa raiz. Então, em um potinho de plástico, você vai colocar uma medida e meia de pó descolorante e a mesma medida de água oxigenada de 30 volumes. Mas como que você vai saber se colocou a medida certa? É simples, você vai misturar bem no seu potinho com o pincel, não pode misturar com nada de alumínio. E quando tiver bem misturadinho, vai ter que ficar bem firme desse jeito aí, ó. Essa medida eu vou começar passando em toda a coroinha, que é essa parte do cabelo em contato com a testa até a orelha. Então eu começo passando em toda a frente, bastante. Vou passar desde a parte da raiz até onde ela encosta na parte que está descolorida. Depois que eu fiz toda a coroinha, vou dividir mecha por mecha, vou passar de um lado e de outro, cuidando para não deixar nenhum vão entre o preto e a parte descolorida. E eu vou fazer isso em todo o cabelo, lembrando que quanto mais fina a mechinha que eu for tirando, menos chance de erro e menos chance de ter falhas. Eu vou deixar esse OX da raiz agindo por mais ou menos uma meia hora, que varia de cabelo para cabelo. Ele vai ter que ficar praticamente da cor que você já quer que ele fique. Então, quando ele estiver bem clarinho, você vai fazer o seguinte. Vai pegar um potinho de plástico e vai colocar 2 a 3 colheres de shampoo. Pode ser qualquer shampoo, nem seja branco, não tenha proteção de cor. 2 a 3 colheres de água oxigenada de 10 volumes. Uma medida de pó descolorante e 2 a 3 colheres de fermento químico. É esse mesmo que a gente usa para fazer bolo, fazer pão, fazer todas essas coisas aí. Misture bem, ele vai começar a fazer umas bolinhas e com a mão mesmo você pode ir espalhando no cabelo. Ou com pincel, se preferir, o que você achar melhor. Eu não sei se funciona para outras cores de cabelo, é mais pro azul e pro verde mesmo, tá? Depois que o cabelo estiver todo descolorido, todo enxaguado já, vamos preparar as tintas. Eu vou usar 3 tintas, mas vão ser 5 tons. Então, em um potinho eu vou colocar 1 colher de pink. No outro potinho eu vou colocar 2 colheres de roxo. No terceiro potinho eu vou colocar 1 colher de pink. No quarto, 2 colheres de azul. E no quinto, 1 colher de azul. Para ficar 5 tons, eu vou colocar 1 colher de creme. Qualquer creme branco. Já pegue um creme bem bom para já dar uma boa hidratada no cabelo. Eu vou colocar 1 colher de creme branco no roxo e no azul, que eu coloquei menos. Vou misturar bem até ficar uma cor bem homogênea e no final serão 5 tons de tinta. Lembrando que a lista de materiais e a numeração das tintas que eu usei vão estar todas lá no blog, que está na descrição do vídeo. Olha só, um azul escuro, um azul claro, um roxo escuro, um roxo claro e um pink bem forte. Com o cabelo dela já bem descolorido e bem seco, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz com a descoloração. Vou começar passando a tinta na coroinha, com a altura de 2 dedos. Vou passar em toda a coroinha e depois, da mesma forma que fiz a descoloração, eu vou passar de um lado e de outro de todas as mechinhas do cabelo, até chegar no final. Tome muito cuidado para não deixar nenhuma falha, para não subir demais uma mecha que a outra, deixe todas do mesmo tamanho. Vai ficar bem assim, parecendo uma ovelhinha roxa. Aí você vai jogar todo o cabelo para cima e vai separar uma mecha lá embaixo, uma mecha bem fininha. Não tão fininha, não precisa exagerar, mas uma fina que alcance toda a tintura. Essa primeira mecha eu vou começar com o roxo escuro em toda a parte de cima e depois eu vou fazer um degradê com o roxo claro. E assim eu vou intercalando entre uma mecha e outra. Ó, e esses dois roxos claros, com o próprio dedo, eu vou misturando e já venho tirando todo o excesso. É importante vocês tirarem todo o excesso da tinta, assim uma mecha não vai manchar a outra. Como essa mecha eu comecei com o roxo e comecei no centro, a de cima eu vou tirar no canto e vou fazer um azul. Começo com o azul escuro,
e termino com azul claro. Já que eu tirei desse canto, eu também vou tirar do outro canto, assim esse cabelo vai ficar bem simétrico. E eu faço do mesmo jeito, começo com azul escuro e termino com azul claro. E para continuar intercalando, como essas duas eu tirei no canto, a próxima de cima eu vou tirar no centro. E eu vou fazer diferente essa aqui, ó. Já tô começando na parte de cima com o roxo escuro, que tá bem pink no vídeo, mas a ideia era ser roxo, mas tanto faz. Vou tirando o excesso já pra ponta, e na ponta eu vou passar o pink de verdade. E no vídeo também está bem vermelho, né? Vai entender. Já venho fazendo esse movimento de cima e embaixo com o dedo para deixar as duas cores bem mescladas e não ter nenhuma divisória visível. Na parte de cima, uma no canto e outra no outro. Esse aí eu vou fazer diferente. Comecei com o roxo escuro, não, com o roxo claro, e na ponta eu tô fazendo azul. A mesma coisa eu faço do outro lado e assim você vai intercalando todas as cores e fazendo uma mistura bem louca. Mas tome bastante cuidado para deixar a amostra para fazer mais a cor que você quer que fique visível no seu cabelo. No caso dela, eu quero que o cabelo dela seja roxo ou rosa. Então é claro que eu vou fazer mais mechas rosas do que mechas azuis, porque o azul é só um detalhe. Você vai fazer isso em todo o cabelo, intercalando um lado ali, um lado cá, uma cor assim, uma cor lá, da forma que a tua criatividade e a tua imaginação te levar. Olha só, é assim que vai ficar o cabelo antes de reagir. Você vai deixar ele reagindo por 40 minutos. Depois disso, você vai enxaguar bem, vai escovar, vai fazer uma bela de uma hidratação e pronto, é assim que fica o cabelo. Não se esqueçam de cuidar muito, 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 muito desse cabelo pra ele ficar cada dia mais lindo. Voltemo! Gostou? E aí, gente, vocês viram que esse vídeo foi muito mais rápido que o outro e muito mais fácil, o cabelo dela abriu mais dessa vez? E eu fiquei muito satisfeita com o resultado. E você? Eu também. Quem é confiável? E é isso, gente. Deixa seus cabelos roxos em casa também. Me mandem foto, me marquem no Instagram. Sim. E se você ainda não deu o joinha nesse vídeo aqui... Dá o joinha, se inscreve no canal se você ainda não é inscrita. Se inscreve também em todas as redes sociais e não precisa se inscrever no da Lola. Para! Se inscreve no meu também. Se você gostou de mim, se você quer me ver aí, a minha doideira no meu canal, é a Bárbara Convina aqui no YouTube. Então é isso aí. Que vai estar tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. Então vou lá, gente. Um beijo.